Olá, pessoal, eu sou a doutora Kika e eu vou fazer uma receita. Eu espero que vocês gostem. Oi, nessa receita ela vai leite, ovos e leite condensado, açúcar e água para fazer o caramelo, tá bom? Será que vocês adivinham o que eu vou fazer? Então, eu vou colocar um pouquinho de água e açúcar, tá? Aqui nesse pote aqui, eu vou colocar no fogão para fazer caramelo, tá bom? Então, eu vou colocar. Eu tô fazendo sozinha esse vídeo, menino, então não sei como é que eu seguro esse aparelho aqui e mais fazer o doce, mas eu vou colocando e eu explico. Ó, eu coloquei 2 colheres de açúcar e 2 colheres de água. Agora a gente vai esperar fazer o caramelo. Daí tem que cuidar que ele fica douradinho, né? Então, quando tiver caramelo pronto, eu mostro. Ó, tá fervendo, tá? Aí a gente, ó. Então, agora tá fervendo. Tá vendo aqui, ó? E aí, agora eu vou esperar, tem que ir mexendo até ele virar caramelo. Não demora muito, tá? Daqui a pouco eu mostro como que fica. Ó, ele tá começando a criar cor, tá vendo? Daqui a pouco ele vai ficar mais douradinho, que daí tá ficando caramelo, tá bom? Então, quando ficar pronto, eu mostro de novo. Ó, eu abaixei o fogo e ele já tá virando caramelo, tá vendo, ó? Tem que mexer bem rapidinho, tem que cuidar, porque senão ele queima. Ó, já vou desligar, porque vai queimar. Nossa, meu Deus, quase queimei o negócio. Acho que agora tá bom. Eu vou colocar daí num pote, tá? Só um pouquinho. Agora eu vou colocar no pote que eu vou colocar o doce, tá? Vou colocar aqui, ó. Tá vendo? Olha ali, caramelo. Tá? Tem que cuidar que ele fica muito quente, tá? E daí é perigoso você se queimar, tá bom? Então, tem que colocar. Eu coloco de qualquer jeito, né? Olha que bonito que tá ficando esse negócio. Só pra pôr no fundo mesmo. Não sei se vai sair muito legal esse negócio, mas eu vou conseguir. Só um pouquinho. Agora eu vou bater o negócio, que daí vocês vão ver o que que é. Ó, agora eu vou pegar 2 ovos, o leite condensado e a mesma medida do leite condensado eu vou colocar de água, tá? Aliás, errei. Vou colocar de leite. Então, 2 ovos, um leite condensado inteiro e a mesma medida da caixinha do leite condensado eu vou colocar de leite, tá? Eu vou mostrar pra vocês. Ó, eu coloquei 2 ovos. Agora eu vou colocar todo o leite condensado, tá bom? E aí eu vou colocar o leite. Ó, eu coloquei todo o leite condensado, abri e vou colocar cheio de leite aqui dentro. Agora, eu vou colocar o leite ali, ó. E aí, eu vou mexer, tá bom? Pra misturar tudo, misturar o leite condensado, os ovos e o leite. Ó, eu mexo na mão mesmo, sabe? Ó, vai misturando tudo. Ó, então eu bati bem com o garfo, deixar tudo bem misturadinho. E depois que tá tudo bem misturado, eu vou colocar ali naquele outro pote que eu coloquei o açúcar. E olha, gente, eu acho que eu coloquei pouco caramelo, mas vai assim mesmo dessa vez, tá bom? Aí eu vou colocar aqui, ó. Tá bom? Pronto. Agora eu vou colocar, vou mexer mais um pouquinho, né, aqui. Misturar bem, ó, tá bom? Agora eu vou colocar no micro-ondas, tá bom? Por 10 minutos, tá bom? 10 minutos. E deixa ele fazer, depois eu vou mostrar pra vocês. Ó, ali no micro-ondas ele fica fazendo uns barulhos, porque ele tá fervendo, viu? É normal. Ó,
4 minutos falta ainda. Ó, faltando 2 minutos, tá bom? Ó, tá quase terminando, tá? 30 segundos. Ó, tá terminando agora alguns segundos, tá? E aí eu vou mostrar. Só que eu não vou pegar que tá muito quente, ó. Olha ali como é que tá. Tá bem quente, tá? Então, vou esperar esfriar, depois eu vou tirar do micro-ondas. E a gente precisa esperar esfriar pra a gente desenformar. Quando tiver frio e eu for desenformar, eu mostro pra vocês. Então, eu espero esfriar um pouquinho no micro-ondas, né? Pra pegar que tá bem quente. E aí, depois, vamos aguardar esfriar mais ainda pra poder virar ele, tá bom? Ó, agora eu vou abrir assim, ó, aqui do lado, ó, tá? Pra daí poder tirar ele aqui dessa forma, tá bom? Vamos ver o que deu, né, gente? Tá? Vamos esperar pra ver. Agora eu vou pôr o prato, ó, e aí eu vou virar. Ó, virei e vamos ver o que deu aqui, gente. Nossa, que medo. É, ó, ficou bom até, hein, gente? É, tá ainda quente, né? Eu tirei quente, tô apressada. Tô com vontade de comer. Então, gente, esse aqui é um pudim de leite condensado feito no micro-ondas, tá bom? Ó, daí eu vou cortar aqui pra mostrar pra vocês. Ele fica bem durinho, assim, ó. E fica bem gostoso, tá bom? Vou esperar esfriar um pouquinho mais, né? Pra poder comer, mas eu sei que ficou uma delícia. Daqui a pouco eu vou experimentar e conto pra você. Ó, eu vou pegar um pouquinho e vou experimentar. Ficou uma delícia. Experimenta fazer e depois você me conta. Bom, foi essa minha receita. É um pudim de leite condensado feito no micro-ondas. Um beijo. Tchau, tchau.